Mas quem? Mas tem que ver. E o peguei É pra fingir que não vê, tia disse. Ah, é? A dona Zenaide, a dona Ângela. Thank you.
Base de informação,
queria, que ele tem que ter recurso, sem dúvida. Mas há um outro fator mais importante para a gente poder tornar o planeta maior. E o Brasil poderia ser, só que com o povo que tem, dificilmente vai ser. Provavelmente vai ser ou a Argentina, ou os Estados Unidos passaram a ser o maior centro econômico no final desse século, aliás, durante o século XX todo. Por quê? Quais são os três pontos em que eles dominam o mundo? Quase todo mundo sabe o que é setor econômico, né? É poderio de crescimento, poderio de ter, né? Bem-estar, consumo, produção, tecnologia. Setor militar, estratégia interna e dominação nesse setor militar. Setor ideológico é impor ao mundo a ideia de que os Estados Unidos são os Estados Unidos. São o país mais poderoso, capaz, e que os outros têm que depender dos Estados Unidos. Entende? Tem que depender. Põe aqui, ó. Quais são as marcas que... As marcas hoje modernas que fazem dos Estados Unidos esse poderio todo aqui, ó. Sim, eles têm, por exemplo, uma marca de... Como é que se chamaria? Algo que identifica os Estados Unidos hoje no mundo. Você pegar uma blusa, uma camisa, um automóvel, não sei o quê, sempre tem Made in United States América. A marca usa, certo? United States América é a marca poderosíssima ali dos Estados Unidos. Outra marca seria o dólar. Qual seria a grama? Ali está a bandeirinha ali das estrelas. Tá. E usa, você tem um produto da bandeirinha ali dos americanos juntos. Mas é o respeito que eles têm. Porque eu vi um filme que o cara chegou assim no tribunal com uma bandeira assim feita de um cara era paralítico e uma fralda assim. Essa mesmo. Ele foi preso por causa de só ter. Sim. Mas isso significa respeito. Onde estiver. Alguma pergunta sobre esse assunto? Eu vi como vocês sabem. É só querer botar o cérebro a funcionar. Preguiça mental, mata. Fala um pouquinho. Fala aí, pra posteridade. Vamos ver, né? Como é que foi tua oitava série? Foi legal? Machado de Assis, saudades? Vai sentir falta? Falta só uma semana. Já pensaste? Você também? Esse tipo de música eletrônica é bom, cara. Já. Depois a turma vai. Não é a mesma coisa. Tu vai pra onde? Saudade da oitava? Hã? Sim. Não disfarça. Ele está pegando uma cadeira. Olha, tá pegando uma cadeira daqui. Não, não. Tá levando uma cadeira. Ele é forte, anda. Ô, Bruno, onde tu vai estudar depois? Sai. Ei, Bruno.
Onde vai estudar depois? Não sei. É? E a dona Senai? Eu vou dar entrevistas. Júlio, para aqui, Júlio. Vem cá. Oitava série, muito chata? Semana que vem não tem mais, não. Mês que vem não tem mais. E agora? O que tu vai fazer da tua vida sem a oitava? Não sei, cara. Eu vou ter que ir. Eu vou estar no centro, tem que dormir lá meia-noite. Eu tenho que estar lá meia-noite já pra conseguir vaga, cara. Ah, é? Minha irmã disse que eu tenho que dormir lá. Você vai ter que dormir lá nesse espaço. Sério? Vai, vai de cadeirinha, vai de barraca. O que vai ser de você sem oitava série? Hã? Fala, o que vai ser de você sem oitava série? Não sei, né? A gente vai ter que fazer novos amigos. Deixadores esses que a gente tá há tanto tempo, né? Uma turma assim, já bem formada. E aí, tu vai se dar onde? Eu vou pro sítio. Duas gêmeas aqui, ó. Duas gêmeas, duas trancinhas. Olha aqui. Olha, uma. Duas. Essa aqui é a Miss. Miss Japão, vai pro Japão logo, né, Letícia? Sabrina? Letícia, tem duas Sabrinas. Tu vai pro Japão quando, Sabrina? Tu tem, assim, tu tem algum medo? Como é que é? Tá encarando uma boa? E a mãe tá junto? Manda um postal pra gente. Eu coleciono postais. Que briga da professora de português, né, Diego? O quê? Não foi você que a professora do ano passado? É. Mas tem que ser assim mesmo. Se não concorda, tem que manifestar as ideias. Que povo tapado não vai pra frente. Né? O que que tu falou da oitava série? Que? E a oitava série? Melhorou. Não, mas tu vai ter saudade? Aonde tu vai estudar depois? Saudade do pessoal. É. De alguns. Por que todo mundo usa esse penteado? Fala aqui pra mim. Não, o meu penteado é novo, é diferente, ó. É manifestação. Sim. Mas é eu vi que tem um monte de gente que usa assim. É moda? É moda. Quem é que usa assim o cabelo? Quem começou foi o Ed. É, quem começou foi o Ed. Não, é, mas eu usava assim. Imagine, né? As meninas gostam? Eu não sei se elas gostam, mas eles gostam de usar essa porcaria na cabeça. Ah, vai te ver. Deixa eu ver aqui. Ô, Bel. Olha a mosca na testa. Ô, Sibeli, fica quieto. Ô, Sibeli, fica quieto. Thiago, da turma? É, você é o Lang. Você é o Klaus? Klaus, muito bem. Esse é o Diego Vicentini. Eco? Tímido. Tímido que é nada, é o charme dele. Não é, Diego? É charme, né? Só pra fazer isso. Vem cá,
que ela tem vergonha. Olha aqui, ó. Olha o charme dela, olha. Ela gosta quando filma ela. Vem cá. O que vai ser daqui a três semanas? O que vai ser o mês que vem? Depois que ela vai mais machado. Fala do rei. Tá bom. Vai falar, eu tá vendo? Como é que é o teu nome? Ô, tu revelou o teu filme, Jack? Não, ainda não. Como é que tá dentro da conta aí? André. Aí, pessoal. Ah, mas não foi a tua máquina que eu falei. Olha, qual é o jeito do ator? Essa é a professora regente da Amazônia Ângela. Fala só um pouquinho. Não, não, fala sério. Tá acabando, tá acabando. E agora? Agora o quê? Tá acabando já. A turma aqui, vocês vão se encontrar depois. Eu não sei o que falar. Aonde que vai estudar? Eu vou pra energia. Agora, agora a gente tem que prometer que a gente não vai deixar ela se separar. Não, não, não vai se separar. Sempre vai fazer uns encontros de vez em quando, assim, com pizzaria. Ela vem até aqui. Ela vem até aqui. Thank you.
Você trabalha na sua Isso aqui eu trabalho na sua
Essas coisinhas da esse aqui tá mais perfeito. Eu chego ali com os olhos verdes. Olha os olhos. Esse verde, deixa eu ver aqui. Cara de Miguel, de ficção. Vai ficar parecida, tô falando? Que lindo, Glauco! Deixa eu ver, Glauco! Que lindo! Poxa! Não, a minha obra de arte é a mais bonita. Meu Deus. Eu já falei aqui, meu irmão. Fala agora. Eu já dei entrevista pra câmera. Não, mas a minha obra é mais linda. Um presente só, pra não gastar dinheiro. Ah, Diego, tá bom? Ah, mas eu tô nervoso. Meu nome? Vanessa. Que vem dia 29, até o 11.
Pronto. Equipes de 4 a 5, você cantando aqui na frente. Duas estrofes e farofas. Pode começar baixinho. Ô, Thiago. Eu ia filmar os dois, porque...
meio também que nem esse aqui. Aula! Estou aí com a gente.
Puxa, bambu, quem é? É quem bambuieiro. Sabe o que é acidente? Não, eu aqui fazendo. Eu vou fazer o show aí. Meu Deus, eu cada um vai para um estilo, ali, ó, que arriscam deformar a forma da figura humana. Tudo isso não muda. Isso é relaxante, é terapêutico? Muito. E ano passado, há 2 anos já eu não conseguia mais fazer esse trabalho. E agora foi quase. Thank you.